Aí esse ano, quando o Pitô, eu falei, será que vai rolar um convite? Mas não. Inclusive o Paulo Barros, que é uma pessoa que eu gosto muito, eu achei gênio. Gosto muito dele. Gênio. Ele postou uma foto minha com ele nas redes sociais agora. Talvez seja um aviso. O Alexandre falou, nem olha, porque a gente já vai viajar, vai para não sei aonde, já me empolgando para ir para outro lugar. Eu acho curiosa essa sua reação a tudo, aqui, pelo menos. É como se você não se sentisse ofendida, não se sentisse humilhada, não se sentisse menos em várias situações da sua vida em que você é rejeitada. A rejeição é uma coisa que é com que a gente não sabe lidar, haja terapia, haja tudo para lidar com essa porcaria. Marília, você sabe que isso é uma coisa que eu vivo, é engraçado, as pessoas implicam, por exemplo, com o meu nariz, muito. Por quê? Muito. Eu posto uma foto no Instagram, uma fotinho lá no canto. Esse nariz é horroroso, é gata, mas esse nariz, com o dinheiro que você tem, faça uma plástica, começa uma... E você lê tudo eu isso? Eu leio. Eu por falo, gente, eu gosto tanto Adriana do meu nariz. Galisteu, por que porque você falando lê de mim, tudo? Né? Por quê? Ai, tô falando de mim, eu fico louca. Botou meu nome lá, eu vou ler. Aí eu falo, aí eu vou no espelho. Falo, mas o que que tem o meu nariz? Eu gosto do meu nariz. Eu gosto, então assim, eu gosto do meu nariz, eu gosto do meu peito sem silicone. Que claro, depois que eu amamentei, não ficou tão lindo, tá meio triste, mas tudo bem. Põe o sutiã, resolve. Então assim, eu gosto assim. E eu acho que o não faz parte também. Eu tomei tanto não na vida e continuo tomando, mas eu não desisto. Entendeu? Porque eu... O não não pode ser um pepino na nossa vida. Assim, ai, meu Deus, eu tô rejeitada. Eu não tenho isso. Graças a Deus, eu não tenho. Nunca tive. Mesmo quando eu tava no pré, por exemplo, que eu sempre fui gordinha e a última da fila. E eu nunca me conformei com isso. Você eu... era bem gordinha? Não era bem gordinha. Era nada, sabia disso. Porque você quando fala assim, era gordinha... Não, eu tinha uma pança. É porque você tem os vícios da magérrima. Eu era bem gordinha. Você olha uma criança normal. Onde? Cadê a gordinha? Tinha uma pança, uma coisa esquisita. Eu achava que tudo ficava horrível. Mas assim, minha mãe, ela trabalhou isso muito bem em mim. Ela falou, minha filha, você vai... E eu queria ser modelo, quer dizer, nada a ver, né? Nada a ver, não ia conseguir. Claro, consegui. Eu era sempre engraçada, sabe? Então eu fazia o comercial da comida. Você falou agora de gordinha, eu me lembrei a primeira vez que eu te entrevistei. Eu tava gordinha? Gordinha. Você estava normal. Foi em algum lugar fora de São Paulo, era lançamento do seu livro, eu me lembro de caminhar... Cara a cara. Não, não era cara com Marília Gabriela. Mas não. Eu morava na fazenda. Ah, é isso, então? Cara a cara com Marília Gabriela. Eu saí do estúdio pra fazer com você? Você fez, porque eu tava lá logo depois do acidente do Ayrton, morando numa fazenda do Braguinha. Exatamente. Em Campinas. Foi a única pessoa que eu recebi, então, foi você e a Glória Maria, mas ninguém. O teu livro, que, O Caminho das Borboletas, era isso? E eu me lembrei tava agora. Gordinha, bem gordinha. Gordinha, você estava normal. O braço. Você estava normal. Você tem acompanhado o que é beleza hoje? A coxa. Não, não dá. A bunda. Não dá pra mim. Não dá pra mim. Mas estou dizendo, os padrões estão mudando. Mas já estão mudando de novo. Estou vendo um monte dessas mulheres tentando emagrecer loucamente. Por quê? Porque vai chegando a idade. Porque quando você tem 20, 25, você meio pode tudo. O corpo responde rapidamente. Depois, ele não responde tão rapidamente. Então, você tem que ter um pouco de paciência com o seu corpo. E se você decide ser uma mulher assim, sem uma celulite, com um corpo incrível, cheia de músculo, você vai ter que passar a vida assim. Não dá pra você relaxar. Não tem uma hora que você fala, ah, que legal. Então, agora, hoje eu não vou malhar, amanhã também não. Aquilo vai embagulhando, vai virando uma confusão. Então, é melhor tomar cuidado. Eu tô vendo as mulheres revertendo esse cara, tirando silicone, diminuindo o tamanho de perna. Tô vendo as coisas mudarem de novo.